ocupacional, mas ele só está estressado, ou até com depressão. Agora eu fiquei bem preocupado. Bora lá falar com ele, gente. Luiz Eco, você tá bem, menino? Tô achando você bem estranho. Eu? Estranho? Estranho tá assim. Eu tô bem, gente. Ai, amigo, você tá estranho sim. Ué, eu tô fedendo? Não, Zé. Elas estão estranhando por lançar a minha artesanato, mas a gente acha que você pode estar, sei lá, por depressão. Mas, parceiro, pode abafar com a gente. Não precisa escolar no seu cantinho e ficar aí pensando para. É mesmo? Se for o caso, eu posso até te deixar no celular. Tá cheio de jogo bom. Não, a gente vai virar um TikTok. É! Vamos parar com isso. Eu sou artesão, galera. Faço estaria, chapéu e até tapete. Isso é herança familiar. Poxa, mas que era não sei. Ah, qual foi, gente? Vocês estão esculachando o Luiz. Que amigos são vocês? Deixa, pô. Muita gente não sabe que o artesanato além de ser uma arte, é um trabalho digno, que sustenta famílias e ainda contribui para o PIB do país. O artesanato é uma tecnologia que nenhuma máquina saberia fazer. Fica ligado, o artesanato sustentou minha família desde muito para voz e tenho muito orgulho de ser artesão. Parabéns. Então não sei disso. Isso não é problema, deixa comigo. Eu vou levar vocês numa feira que vocês vão pirar. Mas antes disso...
está tão linda. Ah, obrigada, meu amor. Mas você também está tão lindo. Mas olha aqui, amada. De onde saiu um vestido tão grande? Olha, eu não ia falar nada, mas achei um tanto exagerado no tamanho da nossa igreja. Ai, desculpa, seu pai, mas a família produz essas vendas e eu tive que colocar no vestido. Ah, tá, minha filha. Então sua família de guerreiras e lindo. É isso mesmo, seu padre. E é por isso que eu me apaixonei por ela. Mas agora o senhor não se morar? Realize o nosso casamento. Por favor, seu padre. Claro que sim, meu filho. Olha, você já pode descer aí. Deixa eu ajudar. Antes que o mundo fuja, né? Que é isso, seu padre? Tá maluco? Não de nada. Então vamos ter... Com ritmo sem fronteiras, celebramos nossos 15 anos de